A arrecadação total das receitas federais em fevereiro foi de 105 bilhões 122 milhões de reais, um crescimento real de 10,67% em relação a fevereiro de 2017. No acumulado do ano, de janeiro a fevereiro, a arrecadação total foi de 260 bilhões 742 milhões de reais. Um aumento pelo IPCA de 10,34%. Nós conversamos agora com o auditor fiscal, chefe do Centro de Estudos Tributários e Aduaneiros, Claudemir Malaquias. A que se devem esses resultados? O resultado da arrecadação desses dois primeiros meses do ano é fruto do, do, da retomada da atividade econômica e também de ações especiais de cobrança que foram implementadas pela administração tributária. A atividade econômica já dá sinais de reação logo nesse início de ano e a arrecadação reflete é, essa, essa retomada. Quais foram as principais ações da Receita Federal é, em relação à recuperação do crédito tributado que influenciaram nesse resultado? A administração tributária implementou ações de cobrança, principalmente junto a grandes contribuintes, junto a contribuintes que aderiram aos programas de parcelamentos e também junto a contribuintes que foram excluídos do simples, além dos demais contribuintes que apresentaram capacidade econômica suficiente para regularizar sua situação, foram implementadas ações mais intensivas, mais enérgicas, movimentando grande parte da nossa equipe, que favoreceu e possibilitou a recuperação eh, desse crédito nesse patamar. A arrecadação do imposto de renda também foi maior. A arrecadação do imposto de renda tivemos um resultado atípico, no um valor de 1,4 bilhão de reais, envolvendo a operação com Ativos de empresas e também tivemos a estimativa né, que foi bastante significativa uh, nesse mês de fevereiro. Até o final de março, as empresas vão fazer o ajuste. Então, depois de março, nós temos uma avaliação mais precisa quanto ao comportamento da arrecadação do imposto de renda. Mas, por os números apresentados no início, nesse início de ano, a perspectiva é bastante positiva. Esse foi o melhor fevereiro dos últimos três anos. Sim, com certeza. A, o resultado da arrecadação de fevereiro reflete aí. Um, os empenhos da atividade econômica e o empenho da administração tributária em devolver aí, o maior valor de arrecadação para o Estado. Ok, muito obrigada. Mais informações você acompanha aqui na TV Receita.